Hello galera, bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Eu me chamo Daiane, se você não me conhece é porque não está inscrito aqui, então bora se inscrever. Clica aqui, se inscreve pra ficar por dentro das novidades, tá bom? E hoje, gente, é mais um vlog, vlog de rotina. Eu vou mostrar pra vocês a nossa rotina do dia. Na verdade, eu vou dar uma faxina na casa, uma geral, porque tá precisando. Sabe aquela geralzona assim de limpar teto e tudo mais? Pois é, tô pensando em dar uma geral aqui, tá muito bagunçado. Bem bagunçado. E eu vou mostrar pra vocês como que a gente dá essa geral aqui. Enfim, eu sei que vocês gostam de vídeo de rotina, então eu vou trazer mais um vlog de rotina pra vocês, beleza? Se você não gosta desse vídeo, gente, tem outros vídeos aqui no canal. Dá uma maratonada aí, tem receita, tem dicas, tem resenha, tá bom? Não deixa de assistir não, tá bom? Então, hoje é sábado, agora são 8:03 da manhã. Já acordei, tomei café, já dei café pro Theo. E vamos começar com a nossa rotina. E é isso, hoje eu tenho que lavar a roupa, limpar a casa, organizar a cozinha, organizar as panelas, as vasilhas que estão tudo bagunçada. Porque como vocês sabem, eu tô morando provisoriamente aqui ainda em Porto, então eu tô sem armário, porque a gente mudou, não tô mais naquela casa que tinha os armários de PVC. Eu tô sem armário, eu tô sem fogão, tô com fogãozinho de caminhoneiro, com duas bocas só. Oi, filho, vem cá dar bom dia. Então assim, eu tô vivendo no improviso, né? E assim vai ser até final do ano, até outubro, dezembro, por aí, que é quando a gente vai, de fato, morar na nossa casa, lá em Goiânia, em outro estado. Isso vocês já sabem, quem já acompanha aqui já tá sabendo. Então tá tudo improvisado, tudo bagunçado, mas não é porque tá improvisado que a gente vai deixar bagunçar mais ainda, não é mesmo? Vem cá! Olha aqui, ó, é só eu falar que eu vou gravar, ele já pega o tripé. Quer gravar vídeo? Você quer gravar vídeo? Fala oi! Fala aqui. Fala. Quer não. Não quer não, amor. Fala bom dia, gente. Meu Deus. Coisa mais gostosa da minha vida. E, gente, eu tô sumidinha aqui do canal porque eu tô estudando bastante. Tô investindo meu tempo em alguns estudos. Aham, mas vai colocar agorinha. Porque eu tô com umas ideias na cabeça. Tô querendo abrir um estúdio. É muito estudo e a gente acaba que foca em uma coisa e deixa desejar outra. Então eu sei que eu tô falhando com vídeos aqui no canal, porque tem que ter vídeo toda semana pra vocês. Mas é por um motivo bom, gente. Logo, logo tudo vai estar organizado de novo, tá bom? Então chega de conversa, né? Bora lá pra faxina? Bora, vamos. Eu vou começar pelo quarto. Eu gosto sempre de começar organizando o quarto. Mas antes eu vou colocar uma roupa logo pra bater. Então vamos lá. Vou colocar a roupinha do Theo pra bater, porque eu gosto de deixar ela de molho, sabe? Naquele molho dinâmico por enquantinho, pra tirar um pouco da sujeira e depois bate e fica tudo limpo. Terminando de botar a roupa pra bater, eu vou pro quarto, dar uma geral. Vasculhar e arrumar tudo, afastar as camas, vocês vão ver. Então bora lá pra faxina. Coloquei a roupa pra lavar. Gente, eu tô toda descabelada, mas é assim mesmo. Faxina, né? Fazer o quê? Agora eu vou dar um grau nos quartos, tá? Nesse quarto, na verdade. Vou limpar aqui tudo. Vou usar aqui produtinho multiuso e uma franelinha. E vou higienizar. Vou tirar alguma tetaranha que tem. Vou organizar os forros e limpar o chão. Então, bora lá pra organização.
Quartinho limpinho, gente. Cheirosinho e arrumado. As camas organizadas aqui em cima. Ficou tudo organizado, olha só. Ai, como é bom, né? Tudo organizado, tudo limpinho. O cheiro que tá aqui, gente, tá maravilhoso. Vocês não têm noção. Olha só. Quarto, check. Agora a gente vai organizar o quê? O resto da casa, né? Olha isso aqui. Olha essa zorra que tá aqui na sala cozinha. Olha isso, meu povo. Ai, meu Deus. Eu tenho que organizar isso, eu tenho que organizar isso, que tá uma zorra. Dar uma lavada, limpada aqui, limpar aquela mesa, organizar tudo isso aqui. E aí, meu povo, a vida é essa, né? Então, bora lá. Bora organizar essa casa. Tudo organizadinho, graças a Deus. Aí já vou dar uma organizada aqui agora e já vou lavar aquela louça. Coloquei um leite ali pra descongelar e um feijão ali em cima pra cozinhar ali naquela panela de pressão. Aí vou dar um geral aqui agora nessa pia pra depois vir pras vasilhas. E eu acho que é isso, gente. Eu tô toda descabelada, mas tá dando certo. Gente, eu tô sem fogão, eu tô usando esse fogão de caminhoneiro que fala, né? Tá me servindo, sabe? Mas, tipo, tem que começar a fazer almoço um pouquinho mais cedo, porque só são duas bocas. E aí, tipo, não dá pra fazer muita coisa ao mesmo tempo. Aí, eu começo a fazer um pouquinho mais cedo pra dar tempo de terminar tudo. Mas é assim mesmo, daqui uns dias eu vou estar na minha casa, com o meu fogão, se Deus quiser. Tá começando a aparecer cozinha agora, né? Tudo organizadinho, tudo limpinho. Bom, como eu já organizei aqui em cima e aqui, agora eu vou passar pra sala, que é guardar esses brinquedos do Theo, tirar o pó daquela mesa, organizar aquilo ali, tirar o pó da televisão. E aí depois eu vou vasculhar aqui em cima, né? E vamos para o chão. Graças a Deus tá finalizando, gente. Mas ó, a diferença que deu. Aqui no vídeo parece que foi rápido, né? Mas não foi não, viu? Aqui eu organizei as vasilhas e as panelas, coloquei algumas ali em cima. E é isso, pessoal, tá desta forma. Vamos terminar a nossa faxina. Vence a guerra, meu povo, tudo limpinho aqui, eu dei uma organizada aqui também, limpei, organizei o balcão que tava bagunçado, aqui a sala ficou limpinha, até já tá ali bagunçando as panelas do povo. Tudo limpinho, cozinha organizada, quarto check, organizei também ali a varandinha que tem. Ai, gente, tô muito feliz, porque dei a faxina boa. Como é que é cansada, mas feliz. Ah! E
E é isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo de hoje. Eu também lavei o banheiro, mas eu não mostrei pra vocês porque eu não achei posição pro celular lá. O banheiro é muito pequeno. Não tava legal e eu não gravei. Mas tá limpinho também, tudo organizado. E o vídeo de hoje era esse, gente. Era da rotina mesmo, da faxina que a gente faz aqui. Que eu faço, né? Na verdade, eu tenho mais atrapalho do que ajuda. E é isso, gente. Ele tá ali agora brincando com as bolas dele. Com as bolas dele. Com essas bolas, gente. E é isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo que eu acho que ele já tá bem grandão. Mas pra quem gosta de vlog de faxina, tá aí, tá bom? Beijo, beijo, beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Hoje era esse, gente. Era. Faz barulho! E o vídeo de hoje era. E o vídeo de hoje, gente, era esse. Eu vou te bater! E o vídeo de hoje era esse, gente. Era da rotina mesmo, da faxina que a gente faz aqui. Que eu faço, né? Na verdade, eu tenho mais atrapalho do que ajuda. E é isso, gente. Ele tá ali agora brincando com as bolas dele. Com as bolas dele. Com essas bolas, gente. É isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo que eu acho que ele já tá bem grandão. Mas pra quem gosta de vlog de faxina, tá aí, tá bom? Beijo, beijo, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!